Arrepiei, parça. Nossa, tô bravo. Eu tô assistindo a sua live, cara. Ô, na moral, triste. Na moral, é muito ruim. Triste, cansado esse seu Lucian. Fala comigo, não. Não. Ui, ó, o gordão, vai afogar as mágoas da traquina, né? Vamos almoçar, parça. Não sou rosto, cara. Acabei de acordar. Eu vi tô almoçando hoje já, né? Como assim, parça? Eu acordei, abri live e foi isso minha rotina, parça. Tá mentira, cara. Quer uma traquininha? Não, gordão. Você não dieta. Quer? Dieta. Que dieta o que é, parça? Eu e o peruca de dieta, né? Mentira, mano. Inclusive, quando mudou matar crack, ele vinha só falei que matava. Tante, e agora? Olha, olha. Olha. O bichão tá matando. Você é louco, filho. O bichão é uma Caitlyn, viado. Quem é aquele? Olha, acho que ele faz daqui, pô. Sim. Olha lá. Vai se fuder, cara. Mas faz, porque tem muito gente. Tem mais gente que a Caitlyn já. Sim. Se tu abrir uma partida de treino ali, ficar matando o dragão e pegando almas, vai. Vai tomando esse tiro de salto. Olha, não, esse cara tem um ataque, viado. Papo reto. Olha. Olha isso, mano. Olha, o bicho consegue bater daqui assim, tá ligado? Se eles perderem essa parte, acabou o jogo. Sem sacanagem. Já fizeram. O Jim vai carregar só. É que a cena bate. A cena bate de longe. Olha esse surprise, viado. Sai do pit, cara. Pelo amor de Deus. Não tem como sair, fi. Não tem, viado. É a cena. É. Como é que ele sai do pit? Acabou a cena, vai. Nossa, só eu e Yuri. Ninguém sai pela parede, não, Titãzinho. Tá todo mundo morto. Como não, parece que tinha tudo flash aí, o outro tinha dash. Qual sign que não tinha? É esse aqui que tinha flash, né? Qual sign que não tinha? Nossa, meu Deus. Qual sign? Nossa, velho. Cara, era só o sign voltar pra frente, não, velho. Ou ele tava sem? Ah, esse sign que você jogou. Gente, pode... Mano, esse game tá muito dano. Mata ele, porra! Não, é o Caps. Mata não. Nossa. É o Caps, mata não? É o Caps. Ô, oh, sem sacanagem, velho. Os caras pegaram muito good. Se não for GG agora, miou, velho. Ele não joga. Cara, o bagulho foi esse cara ter ficado aí e ter acontecido isso aí agora. Brava. Isso aí foi o pro, velho. Toma. Tá toma, então. Toma. Porque eu. Ó, mano, esse Saiyan aqui parece o jogador do meu time, pô. Ah, não tem como voltar. Era só pro Saiyan descer assim e capotar os caras embaixo. E aí o cara não dava a cara ali em cima. Ó, ele respeita o Gigão. Manda um recado pra ele aqui, Gigão. Vai tomar no. Mano, essa cena. É que esses caras aqui, mano, essa cena também não faz nada agora, eu acho. Sem o Red. Faz nada minha. Mano, se o Saiyan chegar assim no TKT com ela, já miou já. Ele tá batendo sem a toa e batendo ele. Sim. Tá brincando. Tá com 240. Mano, a última vez que eu vi isso, velho. Ó, ó. Tanca. Matou. Tela cena. Ah, ele procurou. Porra, sai tá muito longe, pô. Tá. Só de volta. Uma cena. Será que é penta? Caralho, a Saiyan rolou muito, velho. Por Deus. Se a Saiyan tá junto quando o cara toma engage, ele ia tomar engage, velho. Olha. Que isso? Nossa! Ó o Penta. Ele dá o Penta pro cara pra ele ficar feliz, velho. Primeira Penta dele no do campeonato. Ah, velho. Ia dar tudo. Caralho. Ele comprou essa mudança pra não dar Penta pro cara, velho. Sério. Nossa, eu acho que eu levantei da cadeira. Ele tacava minha cadeira no cu dele, velho. Sério, se ele fizesse isso. Só que eu não consigo dar Penta no meu time, não, mano. O cara rouba tudo de novo. O Avenger, velho. Sério, um dia eu já vou matar o Avenger. Tá correto. O dia dele vai estar de boa assim. Vou estar quadra kill falando pra deixar o Penta sem rouba. Eu acho que, mano, ele ia tomar uma copada no meio da cara dele. O meu copo de água que tava do meu lado ia parar no pouco dele. Não tô usando, não. Ah, ele vai tomar uma voltinha, já tô sentindo. Parabéns! Gostei. Não tem o que pegar. E você quer ser da Legend? É muito mais fácil fazer bagulho. Sim, é verdade. Qual vai ser hoje? E aí, Gigão, tá praiando hoje, hein? Tá praiando, hein? Mas pra próxima semana eu acho que o Blue Sai tem que fazer isso, velho. O cara vai pra Bahia aí, João. Teve uma época que baniram um amigo meu assim, aí eu logo usei um hack no bagulho. Aí, ó, se liga. Bagulho virou post e os caras postaram no fórum. Que era tipo um, tá ligado, UOL assim. Ah, aqui sou eu, tá ligado? É o meu pobre assim. Aí tá vendo esse nomezinho ali? É. Era o nick do cara, aí eu ficava mirando nele assim, ó, da parede, olha lá, ó. Padrão! Eles têm dois AP. Aí sim, fudeu, velho. É muito trouxa, velho. Vocês têm AP de ouro. Olha eu olhando pro cara. Aí eu subi nele aqui, ó, mirando nele já. Fala, mano. Isso aí é tipo The Duo, não é? E depois eles vão nas caminhadas pra frente. Aqui é o joguinho pra jogar pra cima, pra todo mundo forçar. A gente vê a votação do pessoal, a Red vem muito forte, tá numa fase muito boa. Tô vendo a Vora se movimentar pelo minimapa, mas deve ser tarde demais a hora que eles chegarem aqui, ó. Watch.
tem o Clean Store, ele pula pra dentro do pitch, como eu falei, tarde demais e o time da Vorax não consegue contestar. Uma primeira movimentação belíssima do time da Red garante um objetivo importante pra partida. Já tem o Clash, tem luta, tá sem Clash aí, né? Tem luta pelo meio. É puxado, Clashiel e eliminado! TP em 18, velho. Joga slow, mano. Joga slow, guys. O objetivo é Dragon, De novo rebocaram o Crashiel, vem chegando o Red, são três jogadores. Nice! Saiu pro Titã, não tem jeito. A Aegis sai vivo, mas a Red mata o Crashiel mais uma vez. Mas tá aí, a Red já começou a respirar um pouco mais, fazendo jogada, opa, Jojo. Vai pra cima, trava três jogadores da Vorax. Mais um Osh faz uma linha de frente absurda. Já garantiu a eliminação pra cima da bot lane do time da Red, que não tem o que fazer, eles vão ter que fugir. A FNB vem chegando. Força o flash do Rosi. Que ia acabar sendo jogado na parede. O FNB vai correndo pra longe. Ligou ali o Fórmula 1. Vamos ver se vai ser rebocado. A resposta é sim. O Oz vem chegando pra tentar proteger. O FNB ainda tá vivo. Joga todo mundo pro alto. Na parede eles são amassados. O time da Red acaba sendo enroscado. A Red tenta a jogada, mas a Vorax responde muito bem. Vai direto pro Barão. Faltou a coordenação e agora olha o Oz pra fazer a jogada. Olha o perigo, eles vão cercando o Avenger, o Barão já foi feito, o Avenger vai ser eliminado, ele usa um decreto que acaba não fazendo nada. O Titã contra o Yamp, o abate é do Yamp, e o time da Vorax faz aí um ace não oficial, Skid. São todos os jogadores da Red que foram eliminados nessa sequência. É da Vorax, mas o Yamp exagerou, tomou muito dano, vai sendo castigado, tenta fugir, barragem, elimina o jogador. Todo mundo é jogado pro alto, mas a Red vem um bom momento, bate pra cima do Oz, vem o FNB, tenta a jogada, joga todo mundo na parede. Trau, o time da Vorax vem com tudo, a galera da Red começa a ser obliterada em Summoner's Rift. O Aegis tenta seguir, mas não tem como, também é eliminado. É só bater nesse Nexus e gritar GG! Vitória da Vorax! O que aconteceu ontem? Perdemos. Pode olhar pra câmera, cara. Ali, mas Marcelo, Fala aí, o que aconteceu ontem? Perdemos. Por que, cara? Perdemos, porque o nosso Nexus explodiu. Obrigado, já foi melhor. Foi assim, que a gente foi, bateu nos caras, aí falou, a gente tem que guardar estratégias pro final, entendeu? Então assim, a gente mostrou que se a gente quisesse a gente ganharia, não é verdade, Coelho? E aí depois falamos, não, vamos agora meter aquela solo kill e fazer um aranzinho aqui no mid. Aí deu ruim, aí foi isso. Nossa, filho, olha o Crash Mel, velho. Eu tô só rindo, eu tô enchendo pra ensinar o cara na bandida. Que dano, mano. Você tá roubado, velho. Olha o cara que tá abrindo o solo. É, o Ian é muito roubado. Deu a volta, o Tuts também, parou e tomou muito dano, o Yamp tá em cima dele, tomou essa exaustão. Agora deu o Tuts conseguiu castigar e olha a entrada do Redbert, não teve tanta efetividade. O Ranger ficou vendido. Nossa senhora, o Flamengo ganhou? Ganhou. É uma máquina, é os Coringa do Flamengo. Ah, cara, opa. Cara, se der roubado, mas o Oriano parece o Breakman do Flamengo. Deu a lógica. Eu avisei. Você gravou que eu falei que é da Flamengo? Falei, mano. O professor vai ser pego dentro da selva, a Ryan tá por ali também, o Titã chega do outro lado, focou pra cima desse Olaf, Labareda Solar pega no fundo, atordoamento, e Lint dá um aplicado pra cima da Vindia do Gigo, a luta estoura aqui na frente, o Olaf já tira uma eliminação justamente pra cima do Jojo, quem vai ser cobrado também do outro lado, agora acaba sendo a Edis, o Titã contra o D-Save leva melhor, sem virar o boom, eliminado também, não antes de levar seu double kill. Sig faz a passagem, aí agora tá por ali, tá descendo muito rápido, o Barão, fica na mão do time da Red, mas tem um engage, e o Evra sumiu! Do outro lado, o professor vai sendo focado, vai sumir também! E o Titã leva pra casa o abate! E agora acabou com três jogadores, o Aedes vai pra cima! Tem o Gigo tentando o rolamento, mas era pra cima do Ryan! Ele tá nervoso, acaba não tomando! O Titã vai à frente, tenta o abate! Se aplicasse ali um pouco mais da passiva, levava! Deu de cara com o D-Save, ele tira o abate, tira o double! Vem pro triple! É o Titã! Maravilhosa essa caixa!
E agora, brigas estourando em todo lugar, eles tentaram eliminação em cima do Weiser, o Gigo e o Aegis fechando aqui pra cima dele. É mega! É mega! É mega! É mega! Atacou na parede, o prêmio é teu! Ele ainda vai ressuscitar, o Aegis tá por ali com o Gigo. Quem vai levar pra casa essa eliminação vai ser do sorteio. Chegada do Gigo, é o Aegis quem leva, quem bate. E quem tira o abate pra cima do Weiser. Eles vêm pra essa rota do meio, pra liberar o Inib. O Aegis trabalha junto com a Avenger no top, essa torre vai caindo. O inibidor da rota do meio aqui também vai descendo. Os três inibes e a base da Kabum vão ficar expostos aos minions que vêm agora do time da Red. Ao longo do Barão, vem agora sim o teleporte da Red. O objetivo aqui tá favorável pra eles. Vai ser 3-4 no máximo. Já teve ali aquela engage. Foi pra cima. O Titã no flanco. Ultimate utilizada pelo D-Save no fundo. O Ryan recua pra não ser abatido. Ele sabe que é importante. Só que o Weiser vai sendo eliminado. Ele já volta à vida. O Kiko vai à frente. Tenta trabalhar o dano. Mais uma vez vai passar o Rez. O Jojo no meio de tudo e de todos. Vai ser eliminado. O time da Kabum vem pra poder virar a luta a seu favor. Pra poder tentar trabalhar um milagre dentro de Summoner's Rift, Dudu! Tem que tomar cuidado com alguma visão avançada. O Titã foi pra cima do dano que ele tá causando. A cabeçada do Jojo é colocada no meio de todo mundo. Vai pra longe. Vai acabar sendo eliminado no meio de tudo e de todos. Fica no abate. O Weiser e o Avenger vem trabalhando de novo. O backdoor na sujeira. O time da Red vem pra poder fechar a partida. Há jogo desesperador pra Kabum. A Red não quer saber de nada. É teleporte. É Nexus. E é fim. Olha da Red que eles escalunga. E aí, João? Fiquei... Que jogo decorado, cara. Jogou merda o Calabro. Você foi aqui, velho. Por quê, velho? Você tinha que ter filmado a perna do Avenger na hora que terminou o jogo. Cara, assim, velho. Você é louco. O cara tava Parkinson ali. Os caras tudo se tremendo. A perna tava como? O cara parecia um pedaço de berimbau ali, velho. Nossa, não acabou ainda na transmissão. Vai acabar agora. Sim. Nossa, 54? Sim, foi recorde. Nossa, você tá maluco. Tem um jogo mais rápido e mais outro mais lento. Você conseguiu ganhar mais. Porra, os dois? Tava morto. Professor, tá sem vida, eliminado. Fica na mão do Titã. E agora? Olha o Nar! Olha o Gigo pra cima dos jogadores da Red, mas... Só voltava então, velho. Porque o Gigo tava morto, tá ligado, né? Sim, depois eu só fui porque... É, porque eu achei que ele ia spawnar na wall, caralho. Eu falei, caralho, vai tirar na wall, tô entrando, foda-se. Eu vi que o Victor ia ser explodido, cara. Eu tipo, fui achar ele. Que vergonha, velho, que vergonha, velho. Olha o jogo que é. Começa a level 3, Gigão sendo solado, aí eu level 1. Aí level 3 a gente mata a voz. O Gigão me xizou, cara. Você viu o que aconteceu? Eu não assisti o jogo inteiro, a gente tava em game. A gente viu, tipo, sei lá, no final. Eu vi o gancho do mini. O GP ficou parado na voz, cara. E não tinha o level 1, Gigão. O GP dá muito dano, velho. Tipo, se ela pular de novo, ela só morre, irmão. Eles começaram na lane, eu acho que eles acharam que ia ter push, velho. Quanto seu top? Tá suave, ele pegou essa runinha aqui, mano. Ele anda muito rápido, meu beijo. Ele tinha a runa, mano. A runa de correr, o que eu falo. Ele correu muito rápido, andou muito rápido. Mas eu acho que essa semana... Não só essa, acho que a semana passada também. Eu acho que a nossa evolução tá muito lenta. Pro campeonato, a gente tem um monte de coisa pra melhorar, a gente tem ciência delas, mas a evolução foi bem devagar, acho que talvez a gente não estava tão dedicado nos treinos, porque é a única razão de estar lerdo e tipo, acho que a gente não estava tão focado assim, mas essas semanas e algo que a gente já falou ontem, antes mesmo do jogo contra a Vorax, a gente já discutiu bastante, porque independente se a gente ganhasse ou não, os jogos desse final de semana não importaria muito, porque o que a gente se importa quando a gente disse no começo do campeonato é só melhorar. E, tipo, quando a gente não tá melhorando, esse é o problema. Então, tipo, mesmo que a gente saísse com vitória, não ia ser um final de semana bom.